Coisa capaz de enfraquecer uma pessoa que conhece a verdade, uma pessoa que está na igreja, uma pessoa que tem o um Espírito Santo sobre ela, sobre ele, o que seria? Sansão matou aquele leão com as suas próprias mãos. Depois, Sansão matou 30 homens com as suas próprias mãos um homem só. Depois, ele matou mil homens, porque o Espírito do Senhor estava sobre ele. Mas quando Sansão o mesmo homem decidiu fazer a sua vontade o que aconteceu com ele ele ficou fraco não foi dalila não foram os cabelos cortados que fez ele fraco foi fazer a sua vontade o fazer a sua vontade fez dele um homem fraco você e eu sempre estaremos entre o eu de Deus, como também o nosso eu. Sempre vamos estar entre os dois eus, sem falar do eu do diabo, eu dos outros e o eu dos problemas. Mas sempre vamos estar entre esses dois eus, a vontade, me refiro. Se vou fazer a vontade de Deus ou se vou fazer a minha vontade? Sansão fez a escolha errada. Quis fazer a sua vontade e Deus não o impediu. Satanás não pôde impor a vontade, a sanção. E Deus tão pouco. Deus respeitou a decisão de Sanção e o Diabo se aproveitou e colocou a cabeça nos joelhos de Dalila e acabou sendo amarrado. E a primeira coisa que fizeram com ele depois de amarrá-lo, eu posso ler? Acompanha aí, por favor. No versículo 19 diz: Então ele o fez ela o fez dormir sobre os seus joelhos. Quando você e eu cedemos para as nossas vontades, o que a gente faz? A gente dorme. Você cochila na fé, você vacila, porque você sai do estado de alerta e entra nesse estado de sonolência, de, de, de dormir, de descansar, de fechar os olhos espiritualmente falando e relaxar. Quando você e eu temos que estar constantemente em alerta em alerta, uma vez que a nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue, mas contra principados potestados e forças do mal. Então ela o fez dormir sobre os seus joelhos. Ao invés de você botar a cabeça nos joelhos de alguém, coloque os seus joelhos no chão e busque a Deus e não aceite fazer a sua vontade, mas bispo, eu estou me sentindo seduzido. Eu estou me sentindo atraído. Eu estou querendo sentir este prazer, esta vontade, este desejo, esta coisa pois essa coisa se chama sua vontade não ceda para ela porque se você ceder para ela você vai acabar sem força alguma você vai acabar amarrado como diz o texto sagrado e chamou um homem e rapou-lhe as sete tranças do cabelo de sua cabeça e começou a afligi-lo olha o que o diabo faz afligi-lo e retirou-se dele leia por favor o que a sua força, a força de Sanção estava onde? Na escolha de fazer, não a sua vontade, mas a vontade de Deus.